Pessoal, estamos aqui com os professores do curso de Engenharia Civil, a visita técnica aqui na obra da Mário Werneck. Eu acho que foi bem produtivo, né? Professora Gabriela, coordenadora do curso, professor Arthur, da disciplina de estrada e pavimentação. Professora Luísa também, estrada e pavimentação, não é isso? O que você achou, Arthur? É muito bom, estava até lembrando para vocês aqui, né? Na época eu era estudante, e isso já tem mais de 30 anos. As visitas são marcantes para o aluno, né? É um momento que ele entra em contato com a realidade, que ele vê as diferenças que acontecem entre um projeto feito em sala de aula e as interferências que acontecem na obra. Enfim, é uma riqueza, né, que a sala de aula não tem como proporcionar. Aqui é um complemento, eu acho, fundamental aí para nós, professores, a interação também entre professor e aluno. É um momento importante. Professor Gabriel, é pertinho do campus também, isso ajuda bastante, né? Exatamente. Nada melhor que a gente possa realizar uma prática, uma vivência prática das aulas dos alunos no campus, num local tão próximo, algo tão produtivo, que eles possam acompanhar ao longo do tempo quando tiver o começo dessa obra. Tem pelo menos 30 dias pela frente aí, né? Eu acho que é uma oportunidade. Os alunos um passando para o outro pode motivar também. É muito importante essa parceria entre a instituição e essa ocorrência. Como você achou da parte do engenheiro? Só para acrescentar, então, interessante porque ele tem a prática de solucionar os imprevistos que sempre acontecem nas aulas, né? E que a gente ensina ali a teoria do modo mais fácil, do modo mais correto. Mas quando a gente vai operacionalizar isso mesmo, nem sempre sai de acordo com o esperado. Então, ter essa experiência de engenheiro de campo, perguntando para a gente o que aconteceu, quais foram os imprevistos. É um conhecimento até pra gente que já trabalha na área, né? De nunca ter passado por alguns tipos de problema que aconteceram nessa obra. Então é muito importante que os meninos abracem essa causa e que a gente, como professor, se motive para trazer novas visitas para eles. Pessoal, a gente não parou de falar. A gente está aqui trazendo a engenharia civil do UniBH para conectar com essa obra, né? Eu acho que isso é importante para o bairro. A associação do bairro também tem uma conexão grande hoje com o aluno. O que a gente quer é trazer transparência, trazer conhecimento, compartilhar informação com todo mundo. Melhores engenheiros aí. Vamos lá. Isso aí, tchau, valeu, gente. Valeu. Pronto.